Pessoal, beleza? Isaías da Box. Vídeo legal pra vocês. Hoje Hyundai Azira 3.0 V6. O carro chegou pra mim com barulho na suspensão, galera. O cliente já trouxe o diagnóstico. O carro teve aí numa loja de suspensão. Trocaram a bilheta tentando resolver o barulho, não resolveu. Por fim o rapaz diagnosticou que era esse bracinho, galera. Esse bracinho é um extensor. Ele faz a regulagem da suspensão. Vou mostrar pra vocês como é que funciona isso aqui. Veja aqui o desgaste, olha. Tá ruim e é com gosto, viu? Aqui está o novo. Vamos já botar, mostrar pra vocês como é que funciona isso aqui. Veja que temos um parafuso aqui, galera, ó. Esse parafuso, observe que o pino dele é excêntrico, ele é lateral, tá? Ele tem uma aba. Aqui onde ele encaixa tem uma espécie de rasgo, galera, aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem. E tem uma espécie de rasgo. Quando encaixa esse parafuso na aba, galera, aí depende da posição que você gira esse parafuso, ele vai andar pra lá puxando a suspensão, ou pra fora empurrando a suspensão pra fora, beleza? Observem aí, ó, vou girando o parafuso, ó. Ele vai trabalhando, ó. Nessa posição ele tá totalmente no extremo de cá. E se eu girar aqui, galera, ó, ele vai pro extremo de lá. E veja que tem uma regulagem aí, beleza? Então a gente marcou aí a posição, vai colocar na mesma posição. De qualquer maneira é importante esse carro conferir o alinhamento. Mas, no modo geral, o carro vai sair praticamente alinhado. Do lado de cá do mesmo jeito. Vou tentar botar o flash aqui pra vocês verem. Beleza, aí, ó. Do lado de cá do mesmo jeito, veja que tem uma marcação em amarelo. Vou pegar a porta aqui e mostrar pra vocês. A porta que a gente tirou. Vou localizar ela aqui, galera. Aqui. A arruelinha, Giovanni, a arruelinha aqui, ó. Isso, galera. Obrigado. Pega aí, por favor, pra mim. Vou botar pra essa cambada de gente fina aqui. Olha aí, galera, ó. Esta arruela, ela vai fazer a regulagem. Observe que ela não tem um furo central também. O furo dela também é excêntrico, tá? É lateral. E ela não tem a circunferência exata no furo. Ela tem o mesmo formato do parafuso. Girou o parafuso lá, galera, a arruela vai girar junto, trazendo a roda para dentro ou para fora, beleza? Não tem segredo. Já tinha marcação aqui, a gente manteve a marcação. Mas numa situação dessa aí, galera, dá um piquezinho lá, uma marcação, passa um esmalte, passa um marca-texto. E não tem perreps, não tem problema. Vai ser trocado aí esse tirantezinho aí da suspensão traseira e vai acabar a barulheira. E até que rimou, viu? Dá moral pra nós, inscreve no canal da Box, compartilha nosso conteúdo, dê like no nosso vídeo. Tamo junto, um abraço.